Ô, Rosa, o que foi? O que que foi? Se proteja ali atrás. Por quê? Porque eu vou dançar. E isso é ridículo, tá? Agora é só ficar aqui de ladinho e... Eu era melhor com a pança. Uau, mas ainda sou boa em me distorcer. Continuando a cantar. Shimina.